They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. It's an open book, a road in reverse, a brand new hook. Forget that curse. Rewrite, ignite, restart. Cause it's your life. Oh, rewind. Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high. Era uma vez. Em um reino muito distante, as atenções estavam voltadas para a Apple, que fazia a declaração mais importante da sua vida. Eu sou Apple White, filha da Branca de Neve, e eu estou completamente pronta para seguir o meu destino. Tinha que começar com a Apple sempre puxando a sardinha para o seu lado. Comece do início do ano letivo. Fazer o quê? Reúne os amigos e vamos ouvir a história. De Ever After High. Um colégio para os filhos e filhas dos personagens mais famosos que já existiram nos contos de fadas. Mas esse ano foi inesquecível para os alunos de Ever After High. O conto de Apple, a história de uma Royal. Era o ano do Dia do Legado. Um evento grandioso em que os alunos prometem seguir os mesmos passos de seus pais dos contos de fadas. Ai, eu não acredito! É o ano do Dia do Legado e tem tanta coisa pra gente fazer! Ai, com certeza! A festa depois do evento vai ser incrível demais! Eu ouvi dizer que o DJ Encantado vai estar por... Brian, não se trata só da festa, e sim do destino! Futura rainha! Não podemos deixar ninguém postar fotos nossas feias no My Chapter! Ei! Filha da Bela Adormecida, se eu vou ficar adormecida por centenas de anos, eu tenho que arrasar, meu bem! E fala sério, ninguém vai postar coisas ruins de você! Todos te adoram! É a Apple White! Que linda! Posso levar seu material? Ai, Tiny, você mesmo tão fofinho. Obrigada. Viu só? Todos te adoram. Eu não quero perder um minuto do nosso primeiro dia. Oi, galera. E aí? Oi, tudo bem? Oi, Príncipe Darren. Por que você está com a mão na frente da boca? É que acabei de clarear os dentes. E o diretor Green disse que eu não podia mostrar porque... Mas o seu sorriso é tão encantador. Então, sendo assim... Ah, meus olhos, eu não tô vendo! Eu tô bem. Apple, Darren. Então, vocês têm alguma novidade pro meu programa Miralcast? Fala pro espelho. Blonde, Darren e eu ainda não temos nada. Ainda estamos no colégio, temos muito tempo pra ficarmos juntos. Mas vocês são um casal perfeito. Nem mais, nem menos, bem na medida. É, pô, eu tô afim de comer alguma coisa. A gente se encanta por aí. E naquela noite, já no quarto, Apple tinha uma surpresa para sua nova colega de quarto. Acha que a Raven vai gostar disso? Mas é claro! Que futura rainha má não gostaria de um trono sinistro, uma coroa sinistra e um espelho assombrado sinistro? Verdade. Mas por que você tá fazendo isso pra ela? Porque ela é muito importante na minha história. Olha só, quando ela me envenenar, tudo vai mudar. Aí o príncipe poderá me despertar e eu me tornarei rainha. E finalmente terei o meu final feliz. Eu preciso dela. Oi! Ah? Ned! Rápido! Se esconde! Eu não quero que ela saiba que você me ajudou! Tá, eu vou pela janela! Nossa, eu nunca fiz isso! Seja bem-vinda, colega de quarto! Essa foi boa, Apple. Eu vou ficar com a Ned esse ano. Não vai mais! Hã? Gente, mas como eu tô bonita! Darren! Como é que sabia que eu estava aqui? Salvar donzelas em perigo é comigo mesmo. Nossa, Darren, isso foi demais! Fica aí, eu vou fazer de novo. Tá afim de um café encantado? Eu gosto com bastante canela, como você gosta? Eu gosto com muito, muito chantilly. Nossa, muito, muito, muito chantilly. Oi! Oi, Ashley. Que tal um passeio ecológico?
Faz tempo que eu não vou pra floresta. E faz tão bem relembrar o que realmente importa. Eu tenho uma entrega de 300 sapatos novos pra Sapatinho de Cristal. Sapatos novos? Que legal, Ronde! Essa gosta mesmo. Também ela é a filha da Cinderela. Hora do ensaio do nosso dia do legado. Eu não vejo a hora de todos poderem acompanhar a maravilhosa rainha que eu me tornarei. Mas o que Apple não sabia é que Raven Queen tinha outros planos. Que mudaria o mundo pra melhor. Pra pior. E quando a chave mágica aparecer, insiram delicadamente no livro das lendas e de pé, bem do estufado, declarem seu destino ao mundo. Ficou claro para todos? Mas e se... Sem perguntas? Ótimo. Quem vai primeiro? Eu. Siga em frente, minha futura rainha. Eu sou a Apple White e prometo seguir o meu destino como a próxima Branca de Neve. Perfeito. Eu sei. Eu sou a Briar Beauty e prometo seguir os passos de minha mãe e dormir por centenas de anos. Mas primeiro eu vou curtir cada momento. Falando nisso, galera, sexta-feira lá no meu quarto, a gente vai botar pra quebrar. Próximo. Se liga aí. Charming, Darren. Charming. Eu prometo ser como meu grande coroa, o rei da simpatia. Corajoso, bonitão, gentil, bonitão, atencioso e bonitão. Próximo. Eu sou a Raven Queen e prometo seguir o meu destino como... Eu tenho uma perguntinha. E qual é? É que eu queria saber, tipo, e se eu não quiser fazer o meu juramento? Tem que fazer. Quer dizer, se ela não me envenenar, eu não vou adormecer. E se eu não adormecer, eu não vou ser beijada pelo meu príncipe. E não vou me tornar rainha. E não vou ter o meu grande final feliz. Bom, Raven, deve esquecer essa ideia perigosa. Continue. Eu tenho que ir. O quê? Então, naquela noite, Apple correu para a Floresta Encantada, imaginando o que seria do seu destino se Raven não seguisse seu destino. Diretor Green? Perdoe-me pelo susto, minha querida. Preciso que fique de olho em sua colega de quarto, Raven. Devemos seguir o caminho deixado para nós. É o único meio de manter nosso mundo a salvo. Por favor. Vigie Raven e a convença. Eu sei que fará isso, custe o que custar. Eu... E assim, sob a ameaça iminente para Ever After High... Precisa sempre ser tão dramática? Precisa sempre arruinar meus finais fatídicos. Eu sei muito bem Mas que você os meus sempre finais... acha que os sabe meus finais os meus são ótimos.